Thank you.
Thank you.
Eita, que é isso aí. Esse tipo de tradição é muito bom. Michel Teló foi o grande gaiteiro. Muito bom. Muito bom. Ele fez essa percussão a quem é que se o Bartinho. Vamos ver como é que é esse Bartinho aí.
Thank you.
Thank you.